Ei. Às 15 horas, com a presença de 33 vereadores e vereadoras, declaro aberta a 92ª reunião ordinária do dia 4 de novembro de 2021. Convido o vereador Cláudio do Mundo Novo para fazer a leitura de um versículo das Sagradas Escrituras. Vamos ler aqui o Salmo 1, para alegrar o nosso coração e fazer uma boa reunião também com a presença de Deus. Os dois caminhos. Feliz o homem que não procede conforme o conselho dos ímpios, não trilha o caminho dos pecadores, nem se assenta entre escarnecedores. Feliz aquele que se compraz no serviço do Senhor e medita sua lei dia e noite. Ele é como a árvore plantada nas margens das águas correntes, dá fruto na época própria, sua folhagem não murchará jamais. Tudo que empreende prospera. Os ímpios não são assim, mas são como a palha que o vento leva. Por isso, não suportarão o juízo, nem permanecerão os pecadores na assembleia dos justos. Sob a proteção de Deus e em nome do povo de Belo Horizonte, iniciamos os nossos trabalhos. Não tendo esta presidência recebido impugnação da ata da 90ª reunião ordinária, realizada em 18/10/2021, comunico sua aprovação nos termos regimentais. Às 15 horas e 2 minutos passaremos à ordem do dia. Convido o senhor secretário para fazer a leitura dos projetos em pauta. Muito boa tarde, presidente dessa sessão, vereador Ilcinho da Tabu. Muito boa tarde, vereadores e vereadoras que nos acompanham remotamente. E você que nos acompanha pelas redes sociais, seja muito bem-vindo também aqui, os assessores que nos ajudam aqui os trabalhos, enfim, toda a casa. Muito boa tarde a todos. Ordem do dia, primeira parte, item 1, projeto de lei 149/149/2021, primeiro turno, ementa, altera a lei número 8.616, de 14 de julho de 2003, que contém o código de posturas do município de Belo Horizonte. Autoria, nosso líder de governo aqui da casa, vereador Léo, do PSL. Emendas: a maioria dos membros da Câmara, né, o quórum, a maioria dos membros da Câmara, são 21 votos. Votação é nominal. Pareceres das comissões: Legislação e Justiça pela constitucionalidade, pela legalidade e pela regimentalidade. Meio Ambiente, Defesa dos Animais e Política Urbana, pela aprovação com a apresentação de emendas. Direitos Humanos, Igualdade Racial e Defesa do Consumidor, pela aprovação. Saúde e Saneamento, pela aprovação. Quero desde já cumprimentar aqui os queridos Reinaldo Gomes, o Preto Sacolão, professor Juliano Lopes e a nossa querida presidente aqui dessa casa, vereadora Nelly Aquino. Muito boa tarde, meu querido amigo Cláudio. Muito obrigado, Ilcinho, por ter aberto a sessão aqui por mim. Boa tarde a todos os nossos colegas e a todos que acompanham. Em discussão, o projeto 149/2021. Para discutir, vereador Léo. Sim.
senhoras e senhores vereadores, esse projeto visa valorizar o comércio dos veículos automotores na cidade de Belo Horizonte e resolvendo alguns problemas da nossa cidade. Para se ter uma ideia, desde 2003 que era proibido o caldo de cana, por exemplo, nos carrinhos de lanche rápido. Esse projeto irá corrigir isso e também possibilitar, né, de maneira excepcional, que nós tenhamos trailers também de lanches rápidos na cidade de Belo Horizonte, resguardado o devido tamanho. Também corrige um outro problema, que é a possibilidade de bebidas alcoólicas e do café, que eles não podiam servir em nossa cidade. Por isso, eu peço às senhoras e senhores vereadores que apoiem esse projeto votando sim. Para discutir, vereadora Bela Gonçalves. Boa tarde a todas, que os homens também se sintam incluídos e todas as pessoas. Não queria, na verdade, parabenizar o vereador Léo Burguês por essa proposta de lei. Eu acho que chegou a hora da gente, de fato, transformar a cidade em um espaço que abra novas possibilidades para a economia popular, pensando na recuperação econômica do nosso município. Então, ampliar a possibilidade para os veículos, né, de tração e também, e aí eu coloco, né, que precisamos pensar também no caso dos trabalhadores ambulantes, de venderem itens que antes não estavam previstos no Código de Posturas, é fundamental. Elogiar também as emendas do vereador Ciro Pereira, em especial uma emenda que fala sobre a necessidade de uma fiscalização que faça um processo de advertência anterior à aplicação de sanções máximas, como recolhimento do veículo, recolhimento de pertences e aplicação imediata de multa. É preciso que a gente construa uma cidade que seja mais generosa com quem está querendo trabalhar, quem está querendo levar o seu pão para casa. Então, parabenizar aí, dizer que o voto da nossa bancada vai ser sim a esse projeto de lei. Obrigada, Bela. Para discutir, vereador Jorge Santos. Presidente, boa tarde, minha querida. Boa tarde aos vereadores, secretário. Eu venho aqui falar desse projeto do vereador Léo Burguês, porque nós tivemos, há 3 meses atrás, vereador Léo e todos os colegas, uma reunião, uma audiência pública ali na Lagoa da Pampulha, com aqueles que ali vendem água de coco, refrigerante, café, enfim, e ficaram um período sem poder vender esses produtos. E na época a gente foi procurado para conversar a respeito desse projeto e houve uma mudança muito boa no projeto, teve também algumas emendas que a gente observou. Eu quero parabenizar o Léo e pedir também aos vereadores e vereadoras que nos acompanham nesse momento para que a gente possa votar sim, porque esse não é um projeto somente do Léo Burguês. Ele é um projeto daquelas pessoas que todos os dias, não só ali na orla da Lagoa da Pampulha, mas também no centro da cidade e outros lugares, que estão trabalhando. E eles sofreram muito com a questão da pandemia, não só esses trabalhadores, mas, enfim, em geral. E esse projeto veio numa boa hora, então eu quero encaminhar o voto, sim, e parabenizar o Léo Burguês e também a todos os trabalhadores que vão ser beneficiados com esse projeto. Obrigado, presidente. Obrigada, meu querido Jorge. Para discutir, vereador Wilcinho da Tabu. Boa tarde, presidente. Boa tarde, secretário Cláudio Mundo Novo. Boa tarde, Pretinho, nosso Reinaldo Gomes, professor Juliano Lopes. Quero aqui parabenizar este excelente projeto do vereador Léo. É um projeto que vai ao encontro de tanta gente buscando emprego nessa cidade, buscando trabalhar, buscando sustentar a sua família e muitas das vezes encontra empecilhos na legislação. Parabéns, vereador Léo. Encaminho aqui, já deixo até encaminhado de uma vez o voto sim, e com certeza fará grande diferença para a cidade de Belo Horizonte. Obrigada, vereador Wilcinho. Para discutir, vereador Walter Tosta. Presidente, boa tarde. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos.
os nobres pares, eu queria parabenizar o vereador Léo Burguês e dizer que, enquanto presidente da Comissão de Direitos Humanos e Defesa do Consumidor, nós tivemos o privilégio de dar o parecer favorável a esse projeto. E aí eu queria comunicar ao vereador Léo que, a partir desse momento, o projeto passa a ser da Comissão de Direitos Humanos, que, com certeza absoluta, vai atender a cidade, vai atender as pessoas que, de fato, precisam trabalhar e ampliar suas receitas para que possam fazer jus aos seus familiares. Um grande abraço, parabéns ao vereador Léo, projeto da Comissão de Direitos Humanos. Um grande abraço. Obrigada, Walter. Para discutir, vereador Braulio Lara. Boa tarde a todos. Eu gostaria também de parabenizar a iniciativa do vereador Léo pelo projeto que foi apresentado. Todas as ações que ampliam a possibilidade do empreendedor na nossa cidade atuar são bem-vindas. A gente precisa realmente de dar condições de trabalho, criar alternativas, e isso é muito importante. Então, essa percepção dos food trucks, ela é muito importante. E quero também parabenizar a emenda apresentada pelo vereador Ciro, porque a advertência antes de um processo administrativo maior é fundamental para orientar o cidadão. Às vezes a gente vê aí pessoas que realmente cometem infrações, mas que às vezes não têm uma orientação devida. Então a gente precisa de ter isso como uma política também. Ela é muito sadia, muito produtiva, e eu acredito que vai ser uma emenda também, que quando a gente tiver em segundo turno, será aprovado. Então, fica aqui o registro e o encaminhamento do voto sim. Muito obrigado. Obrigada, vereador. Mais algum vereador deseja discutir? Em votação, para encaminhar a votação, vereador Léo. Eu quero aqui só agradecer a todas as senhoras e senhores vereadores o apoio nesse projeto, nesse momento importante de retomada econômica do município de Belo Horizonte. Essa casa, mais uma vez, se mobiliza em defesa daqueles que querem trabalhar. Por isso, eu encaminho pelo voto sim. Para encaminhar, vereador Cláudio do Mundo Novo. Queria também aproveitar para parabenizar o nosso líder de governo aqui, o Léo, por esse projeto tão importante para os trabalhadores que lutam muito, inclusive sofreram muito na pandemia, né, nesses tempos. E eu que fui relator, me deu essa graça de ser relator na Comissão de Saúde, e no âmbito da saúde, né, a população tem o direito, o acesso, né, à saúde. E o projeto visa alterar o Código de Postura para ampliar as possibilidades de trabalho. Projeto relevante e fomenta o empreendedorismo. Então, parabéns, vereador Léo, e muitos precisam de projetos como esse seu. Parabéns, você conta com o meu apoio e com o meu voto aqui, favorável. Para encaminhar, vereador Vanderlei Porto. Boa tarde, senhora presidente, toda a mesa, caros colegas vereadores, vereadoras. Venho aqui encaminhar o voto pelo bloco Democracia e Independência. Encaminhamos o voto sim, porque trata-se de um importante projeto para a cidade, favorece o empreendedorismo, uma vez que visa aí fomentar o exercício de atividades comerciais de caráter excepcional no município. Então, isso vai fazer uma diferença grande para a cidade. Nos tempos em que fui secretário regional, a gente sentia essa dificuldade na ponta de muitas pessoas querendo empreender e não tinha um amparo na lei. Então, essa lei é de extrema importância e conta, então, com o voto sim do nosso bloco Democracia e Independência. Muito obrigado. Obrigada, Vanderlei. Para encaminhar, vereador Walter Tosta. Presidente, é só para poder reiterar a importância do projeto e encaminhar o voto sim. Obrigada, vereador. Para encaminhar, vereador Miltinho, CGE.
Boa tarde. Boa tarde a todos. Boa tarde à mesa. Boa tarde, presidente. Todos os novos pares aí. Eu venho aqui, né, dar os parabéns ao vereador Léo. Projeto aí muito importante, né, nessa fase que a cidade passou, né, agora poder ter a chance de começar a reconstruir. Então, os parabéns e encaminho o voto sim a esse projeto. Obrigado. Obrigada, Miltinho. Para encaminhar, a vereadora Macaé Evaristo. Boa tarde. Quero parabenizar o vereador Zéu e encaminhar o voto sim pela bancada do Partido dos Trabalhadores, da Trabalhadora, das Trabalhadoras. E ver que é muito importante, né, nesse momento de reconstrução da nossa cidade, a gente também garantir a ampliação de oportunidades de trabalho, de geração de renda, para fortalecer a economia solidária. Obrigada, vereadora. Para encaminhar, vereador Juliano Lopes. Professor Juliano Lopes. Não é fácil não, viu, vereador? Mas vamos levando. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos. É, o Bloco Independente gostaria de parabenizar o vereador, autor do projeto, líder de governo, Léo Burguês, pelo voto sim. Vamos encaminhar o voto sim no momento de dificuldade que as pessoas estão passando. Será mais um auxílio para que as pessoas possam trabalhar e gerar lucros para a cidade. Muito obrigado. Encaminho pelo voto sim. Obrigada, vereador. Em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em processo de votação. Por gentileza, registre seu voto. Vereador Gilson Guimarães. Encerrada a votação, 40 votos sim, nenhum não, nenhuma abstenção, total 40 votos. Aprovado o projeto de lei 149/21. O secretário fará os anúncios para as próximas pautas. 94ª reunião ordinária, data 8 de novembro de 2021, às 14h30. Projeto de lei 111/2021, primeiro turno. Autoria, esse que vos fala, vereador Cláudio do Mundo Novo, do PSD. Ementa. Institui o Programa Municipal de Incentivo ao Emprego e à Reinserção Social de Dependentes Químicos e altera a Lei nº 10.625/2013, que cria o Fundo Municipal sobre Drogas. Às 15 horas e 19 minutos, passaremos ao grande expediente para assuntos relevantes, vereador professor Juliano Lopes. Presidente, mais uma vez, boa tarde a todos. Presidente, a prefeitura vem aos poucos liberando, né, os vários segmentos da cidade, graças a Deus. Liberou torcida, volta às escolas, mas a prefeitura de Belo Horizonte vem esquecendo em relação dos velórios municipais. Vou te dar um exemplo do velório do Barreiro.
Uma região que tem 350 mil habitantes, tem um velório municipal, vereador Ilcinho, e a Prefeitura de Belo Horizonte, até agora, não autorizou a volta dos velórios. Eu estou falando aqui em nome da população do Barreiro, mas serve para as outras 8 regionais de Belo Horizonte. O que está esperando? Será que está esperando a Câmara reunir a comissão especial? Caçar o decreto do prefeito? Será que ele está esperando isso? Porque, olha, já voltou quase tudo. E uma região, como a do Barreiro, que tem 350 mil habitantes, apenas um velório municipal está fechado, lacrado, jogado às traças, cheio de mato. E o prefeito acha ruim da Câmara Municipal caçar os seus decretos. Mas naquela prefeitura não tem nenhuma cabeça pensante. Ele falou que aqui na Câmara Municipal só tem uma, que é o vereador Gabriel. Mas lá não tem nenhuma. Zero. Se aqui só tem uma, lá não tem nenhuma. Porque autorizou vários segmentos, esqueceram dos velórios. Estou dando um exemplo aqui do Barreiro, mas todo vereador tem a sua regional, sabe que vem sofrendo. E todo tipo de reclamação cai no vereador, cai no portal da Câmara. Ô, prefeito Alexandre Calil, o senhor que diz que só tem um vereador aqui que pensa, que é o vereador Gabriel, que o restante não pensa, vê se alguém possa pensar aí na prefeitura, né? Vê se alguém pensa e volte os velórios de Belo Horizonte. Porque senão nós iremos caçar o decreto do senhor. O senhor escolhe, ou o senhor volta os velórios, ou a Câmara caça. Muito obrigado, presidente. Próximos relevantes, vereador Reinaldo Gomes. Boa tarde, vereadores. Boa tarde a todos que nos ouvem, que nos assistem. Presidente, eu vou aproveitar aqui a fala do nobre vereador amigo Juliano para chamar a atenção da prefeitura em relação aí aos protocolos, vereadores. Em um único momento que o prefeito da cidade tomou a responsabilidade de decidir por ele, ou seja, não seria mais o comitê que decidiria, seria ele que ia liberar as torcidas de volta aos estádios, né, liberou lá 100% da lotação dos estádios, a gente pode ver hoje que de 56 mil pessoas que ontem estiveram aos estádios, talvez 5 estariam usando a máscara. Isso quer dizer o seguinte: nós não temos mais que cumprir protocolo algum. Eu acho que qualquer cumprimento de protocolo, vereador Ilcinho, é desnecessário. Eu tenho embasamento para poder justificar em qualquer situação que eu faça algum tipo de aglomeração em que as pessoas estejam sem máscara, eu tenho argumentos para provar que a Prefeitura de Belo Horizonte não fiscaliza os locais onde foram liberados pelo o prefeito da cidade de Belo Horizonte. Então, você chega aos estádios hoje, você tem 56 mil pessoas, talvez se tiver 1.000, 2.000 pessoas usando máscara é muito. Então, quer dizer, não existe protocolos. Não existe protocolo, não existe fiscalização para esse tipo de situação. Então, o que eu quero trazer aqui é o seguinte: colaborar aqui com a fala do nosso vereador Juliano em relação aos velórios e também aos eventos sociais. Nós não temos mais que cumprir protocolo algum. Até mesmo porque nós sabemos que existe um grande projeto para voltar com o carnaval do ano que vem. E nós também sabemos que se isso está sendo feito, é para que o Carnaval de Belo Horizonte seja liberado. Porque você não tem como cumprir protocolo em carnaval. Não tem jeito de você cumprir protocolo em carnaval. Então, gradativamente, as coisas vão sendo liberadas. E, para mim, no meu modo de ver, tá? No meu modo de ver, a liberação do público total nos estádios sem máscaras já quebra qualquer tipo de protocolo estabelecido por essa Prefeitura de Belo Horizonte aqui. Então, não faz sentido mais cumprir protocolo na cidade de Belo Horizonte, uma vez que os estádios não cumprem a lei. Qualquer um, eu já falo isso aqui para a cidade de Belo Horizonte, qualquer um que fizer qualquer tipo de evento na cidade de Belo Horizonte pode tirar como exemplo, os estádios superlotados, com 56 mil pessoas e sem nenhum cumprimento de protocolo. Simplesmente, você tem que apresentar ali que você tomou as duas doses da vacina ou que foi um exame
de 72 horas que você fez que não tem a Covid. Muito obrigada. Mais algum vereador deseja fazer o uso da palavra? Não temos oradores inscritos. A vereador Marcos Crispim, para assuntos relevantes. Vereador Marcos Crispim. Boa tarde, presidente. Boa tarde, todos os colegas e todos aqueles que nos acompanham pelas redes sociais. Hoje eu não poderia deixar de falar aqui, usar desse espaço de assuntos relevantes, de falar algo, ao meu ver, extremamente relevante na constituição da nossa cidade, da nossa nação, que são as favelas. Hoje é considerado, comemorado o Dia da Favela. E favela, pelo IBGE, é um conjunto de casas que ocupam um local de propriedade pública ou privada, né, de maneira irregular. E favela também é considerado pelo IBGE por aquilo que não é atendido pelo poder público, que falta saneamento, infraestrutura. Ou seja, resumindo, favela é aquilo que não possui, e não é aquilo que ela possui. Quando se descreve a favela, não mostra as pessoas que acordam cedo, chegam tarde, por não ter um transporte público de qualidade, pessoas que enfrentam todo tipo de dificuldade e vencem na vida, pessoas muitas das vezes que não têm acesso à escola de qualidade, mas superam tudo e todos e formam em níveis superiores, que transformam as vidas por onde passam, mesmo tendo pouco, sempre se importam em ajudar uns aos outros. Se você for numa periferia, num momento como esse, numa favela, você vai ver que há muitas ações, muitos mutirões, muitas pessoas que, tendo pouco, divide esse pouco para ajudar o seu próximo. Se você for em qualquer favela, você vai ver histórias plenas de superação, pessoas que enfrentaram as dificuldades da vida e venceram. Grandes dos nossos atletas, dos nossos advogados, dos nossos médicos, dos nossos profissionais, em todas as áreas, saíram da favela. Hoje nós podemos ver que aquele povo que outrora tinha até vergonha de dizer que é um favelado, hoje ele bate no peito com orgulho e dizer que tem origem, sim, de vir da favela. Porque a favela não é marcada e não é formada pela violência, pela criminalidade. A favela é formada por homens e mulheres dispostos a vencer na vida. Ainda que o Estado não lhes dê a mínima condição a qual eles têm direito, mesmo tendo direito igual a qualquer outro morador de bairro, das vilas nobres, das regiões nobres, os favelados ainda têm que enfrentar o descaso do Estado. Favela, quando fala de favela, eu me lembro de homens e mulheres que venceram, que vencem dia a dia. E por isso eu quero encerrar a minha fala aqui mais uma vez dizendo: a favela venceu. Parabéns a todos nós favelados, a todos nós que conhecemos na vida. Obrigado, presidente. Eu que agradeço, Crispim. Você me representa demais da conta. Todo o meu respeito à sua fala, todo o meu respeito à sua origem, à nossa origem. Que Jesus te abençoe. Camisa linda essa sua. Parabéns. Sem nada mais a ser tratado, às 15 horas e 28 minutos, eu declaro encerrada essa reunião e convido a todos para amanhã, às 14h30, uma boa tarde produtiva, tarde para todos.